bom dia galera que acompanha o canal de Renan Cid Tanto. Vamos mais uma vez aqui, Renan, olha só. Quem tá tirando uma estaba aqui, Renan, ó. Estaba de eucalipto, 2,40 m de comprimento, 10 cm de largura e 2 de espessura. R$12 a unidade, R$12. Quando furar o estoque, o valor tá esse preço. Tem umas 600 estabas ainda, 600, 700. Beleza? Também tem cimento de capimbuco, R$60 o saco. Mede 3 a 4 quilos, certo? Também tem uma bezerrada no posto. Bezerrada toda com genética leiteira. Muita raça, precinho bacana, R$1.950 pela outra. Tem 35. E tem duas vacas, uma parida, veio com garantia de 15 leitos. Não tô tirando os 15 leitos ainda não, porque tava muito inflamado o ovo. Vamos ver o que é que dá. E tem uma com garantia de 18, dá para parir agora desse final de mês pro outro. Para vender também. Tem um também trabalhando agora com máquina de apanhar cimento de capimbuco, máquina para trator. Capacidade de apanhar entre 1.000 a 1.500 quilos de cimento por dia. Máquina bacana. E como a funcionalidade hoje do ser humano hoje está muito complicado, então a gente tem que apelar para a máquina, beleza? Vou deixar o número para contato, é 87DDD 99937-5861. Falar com o Romildo. Contato lá que a gente manda vídeo de qualquer dúvida que o cliente tiver. Sobre a máquina, sobre as bezerras, sobre a vaca, tábua, capim, capim azul também a gente trabalhando. Parece tudo que o cliente tiver interesse, beleza? Eu não vi mais essa, não vi mais. Pessoal, eu tô aqui no Amauri, beleza? Olha aqui, é os produtos que ele trouxe pra expor aqui na feira. Beleza, pessoal? Olha aí, ó. Quer dizer alguma coisa, Amauri? É, né, saco de alumínio aí, bom pra silagem, ó. É. Do grande aqui, ó. É do grande esse, né? Eu não trouxe dele, mas tá pra chegar um daí. Olha. Tem um velho, tem um pequeno. Tem um saco de açúcar também vazio pra vender, pra botar milho. Com essa quantidade aí em grosso, a gente tem preço pra vender. Beleza. Beleza? 879-8833-7848. Pode ligar de qualquer região, a gente tá um jeito de entregar. Ok. Quantidade em grosso? Olha. Essa lona aqui, ó. Mais fina, tem a outra mais grossa, de 15 milímetros de espessura. Beleza. Tem os incensos pesticida, né, também. É, tem uns palitinhos aí também. Os palitinhos aqui do original. R$12 a unidade. Mas em grosso, em quantidade, a gente tem um preço melhor. Do original aqui, né? Original aí, viu, pessoal? É isso aí, valeu. Valeu. E vamos lá, pessoal. Pessoal, tô aqui, ó, no seu Zé Félix. Ele que conta com todos os tipos de motor, pessoal. Vejam aí, olha. Olha só os motores. Novo e usado, né, seu Zé Félix? É, novo e usado. Novo e usado, viu, pessoal? Usado não. É. Opa. Beleza. Motorista do seu Zé Félix? Olha aí, pessoal. Olha isso aqui, ó. Beleza? Se tiver interessado, pessoal, é só contactar aí o seu Zé Félix, né, seu Zé? É isso. Pode deixar o telefone? Pode, é 048-3999-536433. É isso aí. Telefone zap primeiro. E vamos lá. É isso aí, pessoal, e vamos falar hoje, né, de Agrotec, ok? Ele que tá aqui, pessoal, no curral do gado, certo? Facilita bastante para você que deseja economizar, né, na conta de energia, ok, pessoal? Economizar até 90%, ok? Aí. O sistema é simples, pessoal, vejam aí. Simples, simples, certo, pessoal? Você que deseja se livrar de contas de luz aí, pessoal, altíssimas, certo? Contacta aí a Agrotec, beleza? Olha. A arroba, pessoal, é arroba agrotec, né, ponto solar. Aí eu tô falando é do Instagram, ok? Tem um número pra contato, pessoal. É o do Thiago, viu? 879-9913-5219. Caso você esteja interessado aí nos produtos da Agrotec, ok? E vamos lá.
Pessoal, olha, vamos falar agora, pessoal, de acessórios, ok? Veja aí os acessórios que tem disponíveis aqui na Feira do Gado, certo? Aqui é a banca do Hugo, ok, pessoal? Vou mostrar para vocês alguns dos produtos que estão disponíveis, certo? Ó, desde botas, ó, solar de pneu, nunca acaba, pessoal, nunca acaba. Tem, ó, tem selas, tem gibão, roupa completa aí do vaqueiro, certo? Olha aí, ó. Chocalhos, chapéu tradicional do vaqueiro, bem trabalhado, como vocês estão vendo aí, ó. Acessórios em corda montaria, ok? Em couro também, olha aí, ó. Tem vários tipos aí de acessórios, diferentes cores, beleza, pessoal? E saindo um pouquinho aqui, tem outros produtos, carroça, tem coxa também, viu, pessoal? Vem aí, ó. Essa cela aqui que tá exposta. Certo, pessoal? Celas bonitas aí, olha. Você que deseja saber dos preços, pessoal, só é ligar pro Hugo. Ó, também conta com couro aí, olha. Beleza? Vamos lá? Pode dizer. 91, 71, 28. Falar com? Beleza, vamos lá. Pessoal, aqui é onde fica bares, restaurantes, pessoal para tomar café, almoçar, também tem dormitórios. Beleza? Vejam aí. Estacionamento de motos, ok? Do outro lado são acessórios. Tudo aqui na Feira do Gado. Vamos lá. Bora, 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 pessoal, ficar acompanha aí, Juliacinho. Olha aí, ó. Estamos aqui na Feira do Gado, nessa feira abençoada, vendendo o melhor queijo de manteiga do Brasil. Nós temos o queijo da fazenda JS, mas já acabou. Só tá as bandejinhas vazias, já tá no final, quase no final da feira. Mas temos ainda um queijo bom aqui, ó. R$35 o quilo, em grosso nós temos um preço melhor. Vale a pena você vir aqui e comprar. Vende doce de leite, vende manteiga de gado, queijo de coalho. Mas essa hora já acabou. Temos a loja ao lado da rodoviária, aqui da nossa cidade. Você encontra lá queijo de coalho, queijo de manteiga, doce de leite, vários outros produtos. Todas as quarta-feiras você encontra aqui. Meu telefone permanece o mesmo. É 087-999-2590-05. Fala com o Jair da JS. Um abraço para todos que acompanham o canal. E siga aí, ó, meu canal aí no YouTube, Fazenda JS. Você aí meus vídeos dá o manejo aí de uma pequena fazenda. Um abraço para todos. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Certo? Sou o Genesi, do canal Genesi Titânico, encerrando mais um aqui na Feira do Gado da Sertabeira, Pernambuco. Pessoal, forte abraço, pessoal. Até mais e fui!